já. Nenhum acerto. Dois acertos. Nenhum acerto. E novamente dois acertos. Esses dois. Três acertos. Dois acertos. Três acertos. Dois acertos. Dois acertos. Três acertos. Um acerto. Três acertos. Acho que vai ser estranho o meu aqui. E levou! A gente levou! 50 pontos! Aí. Justo nada, meu amor, ganhei.